Alô galera, estamos no ar, estamos ao vivo para mais um Esporte Antares. No programa de hoje você vai conferir tudo sobre o esporte, o futebol piauiense. Vamos destacar o basquete, destacar o vôlei, um bate-papo especial com Gilcimar. Ah, e um bate-papo também especial com o técnico campeão Flávio Araújo. Falar do Campeonato Piauiense Sub-17, Copa do Nordeste e o Brasileirão da Série D. E os comentários de Jota Araújo, portanto, galera, fique ligado que o Esporte Antares está apenas começando. Alô galera, estamos nós, estamos ao vivo através da TV Antares 2.1 no YouTube, TV Santos Piauí e TV Antares Piauí. Você fica ligado no melhor do esporte do futebol piauiense. Eu sou Sidney Santos e vou levar até você o melhor do esporte do nosso futebol. E já começa o programa de hoje destacando o Campeonato Piauiense Sub-17. Ontem teve bola rolando para Altos e Piauí e o placar 1-1. Pontualmente às 16 horas, sobre o gramado do Lindolfo Monteiro, foi dado início mais um jogo pelo Campeonato Piauiense de Futebol Sub-17. Altos e Piauí querem garantir a taça, mas nos minutos iniciais não saiu gols, e sim faltas e um cartão amarelo. A equipe do Piauí se manteve firme no propósito de fazer gols. Sem descanso nenhum para o goleiro Matheus Costa, teve que defender mais uma bola arriscada. Com o fim do primeiro tempo, sem gols, a torcida até tenta acalmar a ansiedade. Mas vamos para o segundo tempo do jogo. Não era nem 5 minutos do segundo tempo, o goleiro Matheus do Alto continua salvando a equipe. Tanta pressão do Piauí assim para cima do Altos, que só podia dar cartão. E foi cartão vermelho para o Ramon do Piauí. Uma falta criada e uma oportunidade também. Será agora a vez do Alto? Foi. Gol. Gol de cobrança do Jackson. Altos 1, Piauí 0. Mas a pressão em cima do goleiro Matheus nunca foi aliviada, que já salvou diversas vezes a equipe do Altos. Uma trave fechada para o Piauí, que tentou um gol mais uma vez, mas sem sucesso. Um jogo que se perdeu nas contas de tantas vezes que precisou do Marqueiro para salvar jogadores machucados. Um atraso para a equipe do Piauí, que tanto quer virar o placar. Já nos acréscimos dos 7 minutos permitidos, penalidade máxima. Uma oportunidade para o Piauí empatar e fazer feliz o torcedor. E foi gol, gol do Piauí. 1-1, um empate para ser feliz. Fim de jogo no Lindolfo Monteiro. Olha, tá aí o Piauizão Vibrante empatando com a equipe do Altos. E depois teve a bola rolando para Comercial e Sociedade Esportiva de Picos. Confira aí. Arriscou de longe, bateu pro gol, defendeu o Luan. Vem um ataque, faz o cruzamento, a bola cabeçada pro gol pra fora. Autorizado o cruzamento na área, bola tocada, vem a marcação. Insistiu o Comercial, bateu pro gol, a bola desviou. Olha a sobra, não vale nada. Parte pra bola o Zangãozinho, vai partir pra bola, cruzamento direto, sobrou. Não entrou, não valeu nada. Primeiro tempo, é o último lance, cruzamento fechado, fim de papo no primeiro tempo, empate até aqui, nada de gols, vai autorizar o segundo tempo e volta a rolar a emoção no campo, da TV Santos, Piauí, a TV que é minha, que é sua e que é nossa. Vai para a cobrança do esquinado, autorizado para a cobrança, cruzamento na área, bola viajando, o toque para o gol para fora. Autorizar a cobrança, ele vai bater direto pro gol, espalma na primeira, na segunda! Gol! Do Comercial! Vai pro escanteio, vai autorizar a cobrança, segundo tempo, esquinado, bola parada. Bola viajando, a sobra, o Picos quer o empate! Fim de papo determina Fábio Ferreira de Lira.
Jogo encerrado, 1 a 1 para Picos e Comercial. Olha, tá aí, Picos e Comercial, com a narração vibrante de Jota Arusca, que narrou ontem os dois jogos para a TV Santos Piauí. E hoje vai ter bola rolando, só que sai do Lindolfo Monteiro direto para o Estádio Albertão. Tem rodada dupla também com transmissão ao vivo na TV Santos Piauí. O Clube Atlético Piauí se encarando Skill Red a partir das 16 horas e às 18 horas tem River e Coriçaba com a narração de Jota Arusca e comentários de Gilmar Silva e Péricles Veloso, engenharia técnica de Charleston Luiz, com coordenação e produção de Sidney Santos e Ildineide Pires. A bola vai rolar hoje, sub-17, tá certo? É, Albertão, estádio Albertão, hoje a partir das 16 horas, Clube Atlético Piauiense, Skillhead, River e Coriçaba, a bola vai rolar para o sub-17. E hoje estou recebendo aqui nos estúdios, Gilcimar, o esporte não para de jeito nenhum, a gente sai do campo de futebol, vamos para as quadras, para a praia, enfim, como é que está o movimento do final de semana? Seja bem-vindo. Então, Cid, o esporte não pode parar também. É vôlei, basquete. Aqui, é vôlei, basquete, é o futebol. E nós estamos aqui para falar de dois novos eventos que irão acontecer esse final de semana, simultaneamente. Né? Nós teremos aí o Campeonato Piauiense de 3x3 basquete, que vai acontecer no ginásio ali do Colégio Procampus, no centro de Teresina. É, superou as expectativas, nós teremos realmente aí um evento espetacular. Portanto, dia 13, dia 14 de abril, sábado e domingo, final de semana, junta a família, vai para lá, para o ginásio, para acompanhar essa competição, que é oriunda do basquetebol, um desafio de 3x3, um espetáculo, né? Então, a gente espera realmente aí uma expectativa muito grande para o público presente. Acontece, como eu falei agora há pouco, ali no centro da cidade, no ginásio do Colégio Procampus, tem uma realização da Bis Entretenimento, mais um evento com patrocínio do governo do estado, através da Cojuve, e a participação direta, organização da Federação Piauiense de Basquetebol e a Confederação Brasileira de Basquete. Lembrando que essa competição, ela gradua os atletas para competições nacionais. Vão disputar o Campeonato Brasileiro de Basquete 3x3, a competição regional. Então, é uma competição importantíssima para o nosso estado e para os atletas piauienses. Ô, Gilcimar, para quem está nos assistindo agora, como é que funciona o acesso lá na quadra do Procampus? Acesso gratuito, é um evento gratuito, você pode ir, que nós teremos uma estrutura confortável, né? Nós teremos uma estrutura ímpar para receber ao torcedor, para receber os familiares e aos competidores. Isso, é verdade, Léo, é sensacional, já tive a oportunidade de fazer alguns jogos lá de futsal, show de bola mesmo. Atletas, só piauienses ou está regionalizado? Nós temos aí uma competição regionalizadas, né? Regionalizada, é uma competição que teremos atletas piauienses, atletas maranhenses, atletas cearenses, dentro aí da nossa capital. É a Bis Entretenimento, através do esporte, fomentando o turismo esportivo do nosso estado, com apoio do governo do estado. O nosso governador Rafael tem sido bastante sensível ao critério, né? O esporte que é a ferramenta social de maior relevância para se tirar os jovens, as crianças da vulnerabilidade. Então nós trabalhamos hoje o esporte em todas as suas categorias, em todas as suas modalidades, justamente buscando isso. Fomentar o turismo esportivo, fomentar as categorias de base. Beleza, agora sai do basquete, tem outra modalidade também com a BIS. Esse final de semana teremos aí o Campeonato Piauiense Sub-15, Sub-17, Sub-19 e Sub-21 lá na Arena Bendito. A gente sai do centro da cidade para a Zona Leste com muito esporte. Serão 132 atletas competindo. Os dois dias intensos começam no sábado às 8 horas da manhã. Evento gratuito. Então, aí é o futebol. Esse é o vôlei de praia. Vôlei de praia. Uma modalidade que cresce muito. E são duplas, várias duplas, tem muita duplas, gente. São 132 atletas, são 62. Não para, é movimentação duplas. Total. Outro evento que superou as nossas expectativas, mostra que o trabalho vem sendo um trabalho bem realizado, tanto pela Bis Entretenimento como a Federação Piauiense de Vôlei, que tem chamado muito mais a participação dos atletas. Esse campeonato em si, ele é voltado para os atletas piauienses. Sim. Esse já não envolve atletas de outros estados. Então nós temos aí as categorias sub-15, sub-17, sub-19, sub-21, masculino e feminino. E o detalhe que mais chama a atenção, Gilcimar, é porque nessas categorias já mostra que nós poderemos ter e revelar novos talentos. Sem sombra de dúvidas, o trabalho é justamente em cima disso. Nós trabalhamos desde o início do ano, já tivemos competição de handbeat, já tivemos competição do X1 de futebol, futevôlei, enfim, o vôlei, e já vamos para as segundas edições. Nós teremos agora para o mês de maio, mês de junho, nós já temos competições previstas no
Beach Wrestling, uhum, que é a modalidade da luta greco-romana de quadra, de tatame, indo para a areia. Então você vê a verticalização do esporte, o esporte de areia vem crescendo. Nós teremos aí, né? Já lançando aqui em primeira mão, teremos a segunda etapa do Campeonato Piauiense de Boxe. Então a gente está indo de norte a sul da nossa capital, de norte a sul. E viajando em todas as modalidades. E viajando, fazendo essa viagem em todas as modalidades do esporte piauiense, fomentando o esporte piauiense, fazendo com que o nosso esporte continue crescendo cada vez mais. Dá para dizer que vocês estão superando todas as expectativas ou está dentro da normalidade? Olha, Sidney, nós temos realmente nos surpreendido. É um trabalho que começou lá atrás, o projeto Biz Entretenimento. É um trabalho idealizado por nosso presidente Júnior Macedo, que é um jovem que já foi gestor de esporte no governo do estado e hoje vem empreendendo. Então, realmente vem superando as nossas expectativas. O agradecimento total a todos os apoiadores, as empresas privadas que nos apoiam, ao governo do estado, né? Nós temos aí hoje um incentivo. Por parte das empresas que estão se adequando a um novo sistema de fomento ao esporte. Beleza, então, Gismar, deixa eu agradecer a tua participação em nosso programa de hoje. Lembrando que as nossas câmeras e os nossos microfones estarão sempre à sua disposição e convida mais uma vez aí o público. Obrigado, Cid. Então é isso. Você que é da Zona Norte, da Zona Sul, de Teresina, nós temos aí a oportunidade de você acompanhar o Campeonato Piauiense 3x3 lá no ginásio do Colégio Procampus. Sábado e domingo você é nosso convidado. E você da Zona Leste, Zona Sudeste, do Norte também, que queira participar do evento lá na Arena Bendito, na Zona Leste de Teresina, nós temos aí o Campeonato Piauiense de Vôlei de Praia. Participe, é muito esporte para você aqui na tela da TV Antares. Show de bola! E o Esporte Antares vai para um rápido intervalo comercial. Na sequência temos Jota Araújo e um bate-papo mais do que especial com o técnico Flávio Araújo. Não sai daí, voltaremos já já! Estamos de volta com o Esporte Antares, trazendo mais informações do esporte do futebol piauiense para você. Já está recebendo aqui o nosso comentarista, narrador e repórter multimídia, Jota Araújo, nosso Full HD. Jota, River já começou a anunciar seus novos reforços. Jota, bom dia. Bom dia, Sidney, para você que nos acompanha. Enfim, o River começa a se mexer pensando em Série D do Campeonato Brasileiro e anunciando 3 reforços, 2 das laterais e 1 na zaga. Na lateral, vamos começar com o Estevão, lateral direito da equipe tricolor, que foi anunciado recentemente, veio do futebol gaúcho e também com passagem no futebol paulista do 15 de Jaú. O Estevão foi anunciado pela equipe tricolor para lateral direito. Nós temos aí a foto do Estevão. Olha, apareceu o Estevão aí, lateral direito. Pode ser que seja uma sombra para o Vivico ou para o Wesley Souza. Vamos ver o que a diretoria do River vai se pronunciar sobre essa situação, se o Wesley já vai mesmo jogar de ponta. Eu acho também que o Vivico não fica mais, né, Jota? Essa situação, mas aí eu acredito que se não ficar,
o Wesley Souza vai para a lateral direita sem uma sombra. Então vamos ver o que, que o River vai se pronunciar sobre isso. O outro lateral, o Matheus Silva, também o outro lateral que foi anunciado ontem pela equipe tricolor, já um pouco mais rodado, também no futebol capixaba e no futebol goiano, também reforça a equipe tricolor. Aí nesse caso fica a dúvida, quem sai, Isaldo ou Josué? Também fica essa situação aí para a diretoria riverina se pronunciar, ou até mesmo para trazer mais reforços, já pensando em elenco, pensando na quarta divisão do Campeonato Brasileiro. O River também anunciou agora há pouco o zagueiro Jonathan, que estava no Itabuna, no futebol baiano, também é reforço para a defesa tricolor, aí mais para compor também o setor defensivo, já que tinha Leandro Amaro, Lucas Mingotti, e ainda uma situação envolvendo o Joilson, se fica ou não. Então também o River já pensa em repor peças de reposição para a disputa do Campeonato Brasileiro da Série D. Ô Jota, e sobre a situação do River ontem, né, nós noticiamos que o Joanderson, goleiro do River, pode... Né, tá, tem uma negociação aí com o Fluminense. O Fluminense fez a proposta para o Joanderson. Só não sabemos se o Joanderson vai aceitar. Só que ontem a assessoria do River, através do Jackson, por recomendações do Miguel Júnior, já avisou que o Joanderson não sai do River. É algo que é a novela do momento. Isso, vamos dizer assim que a novela do momento agora é Joanderson entre River e Fluminense. Se sair, abre brecha para o Heitor Gatti, que é o goleiro que está como sombra da equipe tricolor. Se for para o Fluminense, é para dar mais experiência também, até tinha um flerte do Sampaio na época, chegou a ser sondado também, mas o Joanderson fica no futebol piauiense, ou no Galo, ou no Joca Claudino, fica essa indagação, mas que se destacou muito no estadual, ele, o Careca, como os principais goleiros da competição, passa a ser uma valorização também para o goleiro da equipe tricolor. É verdade, isso é bom que a diretoria do River saiba, né, que o River é um time grande, é um River que tem que ter notícias, e não pode ser o couro fino, né? Que lá no River todo mundo se dói com tudo. É verdade. Se a notícia pinta, nós jogamos a notícia no ar. Se ela vai ser verídica, não, se querido. É fato ou fake, só a diretoria para se pronunciar. Beleza. E o Altos também não para de anunciar contratações. Essa é uma contratação importante. Vamos dizer assim, a volta do filho pródigo, Jean, lateral direito, volta a reforçar a equipe do Altos nessa temporada. Lateral direito que já foi campeão, inclusive, Sidney Santos narrou gol de acesso do Altos contra o Marcílio Dias, com o Jean fazendo gol contra o Marcílio Dias. E agora volta a defender o Altos. Na Juazeirense jogando o Campeonato Baiano e a Copa do Nordeste, então uma opção a mais pro Flávio, já pensando na Série D do Campeonato Brasileiro para iniciar. Essa foto tá bonita, hein, Jota? Parabéns ao Pablo Cavalcante pelo flagra do Jean com a camisa do Vaqueiro Belchó. Tá certo, e nós já estamos recebendo aqui o técnico campeão Flávio Araújo. Professor, parabéns pelo título, seja bem-vindo aqui ao nosso programa para falarmos do Altos e falar de mais um sucesso, mais um carimbo aí em seu currículo. Bom dia. Bom dia, um abraço a todos que estão nos prestigiando. Agradeço o incentivo, o apoio. Foi uma conquista, foi muito disputado o campeonato, né? Muito. Esse ano o campeonato teve um nível técnico muito bom e graças a Deus nós conseguimos aí atingir a nossa meta maior, que era o título, né? Foi suado, foi difícil, mas conquistamos. Até dentro, dentro do time, a gente sabia que o foco sempre era buscar o título desde o início da estreia contra o 4 de julho lá em Peripiri. E como foi blindar, Flávio, nesse momento decisivo também a equipe, principalmente deixando os jogadores, todos eles focados do começo ao fim da competição, tendo o Copa do Nordeste no meio, mas o Altos mantendo o foco principal, que é o que abre portas para o Campeonato Estadual. Olha, sempre é difícil, né, você disputar duas competições com o mesmo nível de atenção e de concentração, né? E graças a Deus nós conseguimos. A Copa do Nordeste e o Campeonato Piauiense. Eu já tive outra experiência em outra equipe e a gente não conseguiu. Correto? Era uma competição ou outra. E graças a Deus nós conseguimos dividir bem, né, entre Campeonato Piauiense e Campeonato e Copa do Nordeste. E conseguimos já atingir as duas metas. A Copa do Nordeste, nesse primeiro momento, é avançar para as quartas de final, conseguimos, e o título do Campeonato Piauiense. Então, parabenizo toda a concentração, todo o empenho dos atletas, que foram fundamentais. Professor, para chegar ao título de 2024, do Campeonato Piauiense, foi o trabalho com os pés no chão, o consenso entre a diretoria e a comissão técnica para formar um time, aquele time bom e barato? Sim, pode ter sido segredo? Sim, porque o Altos não tinha outra opção, né? O Altos, com o rebaixamento também trouxe muitas dívidas, né? Então, a solução era fazer um time forte, bom, competitivo, né? E financeiro, e economicamente, financeiramente, não tivesse um valor muito elevado. Isso, graças a Deus, conquistamos.
Logicamente que todos os atletas agora acabam o seu contrato agora no final do mês. E logicamente que a diretoria vai reconhecer o empenho de cada um para renovar. Logicamente que todos os atletas, né, vão renovar com a perspectiva financeira maior do que foi o primeiro contrato agora por esses 3 meses iniciais. Nesse momento, já pensando em Série D do Campeonato Brasileiro, acredito que a ficha agora está começando, o chip da Série D começar a ser abastecido para na equipe altoense. Nesse primeiro momento, você acredita em dois setores prioritariamente ganharem mais peças por conta da situação do Arlan, da contusão, também do Marcelinho que vai para o Sampaio Corrêa. Você acredita que nesse primeiro momento esses dois setores vão ganhar uma atenção especial na composição de novos reforços para o Altos pensando na quarta divisão? Sim, né? São duas lacunas que foram deixadas no caso do Arlan e o Marcelinho que vai jogar no dia 20, se Deus quiser, e vai nos ajudar a realizar esse sonho que é avançar de fato, chegar à semifinal da Copa Nordeste, que é um sonho, né? O Fortaleza é o pleno favorito. O Fortaleza tem 3 times, né? Então, mas logicamente que ao final da Copa do Nordeste, o Marcelinho vai já ter um novo clube, vai para a Série C do Brasileiro na Bolívia querida, né? Logicamente que para esse setor defensivo, nós temos o Ricardo, o Leandro, o Albert e o garoto Medina. Mas nós fomos em busca de um zagueiro e esse zagueiro já foi contratado, que deve se apresentar na próxima semana. Professor, fazer um jogo de Copa do Nordeste, um jogo decisivo, fora de casa, dá para usar esse termo já, contra uma potência que é o Fortaleza. Quais são as principais precauções? Eu tô vendo, assim, ontem começamos a análise da equipe adversária, né? Uhum. Começamos a análise do Fortaleza ontem. E já foi um susto, meteu 5-0, né? Só no primeiro tempo foram 3-0, né? É um grande time, né? Que varia muito taticamente, que varia na escalação dos seus atletas também. E vai ser um grande desafio para todos nós, né? Encarar esse Fortaleza e, se Deus quiser, conquistar um grande resultado, ou seja, a classificação, né? Mas nós acreditamos sim, nosso time. Desde o início da Copa do Nordeste, na verdade, nós só perdemos um jogo fora de casa, foi para o CRB, né? Então, nosso time, e é uma preocupação que eu tenho com relação a jogar com personalidade fora de casa, e o nosso time está jogando com muita personalidade fora de casa. Dentro disso, jogar com personalidade fora de casa, como você prospecta essa situação do Fortaleza agora, que vai estar na situação do Altos, que vai ter 3 competições ao mesmo tempo agora? Tem a Série A, tem a Copa Sul-Americana e também a Copa do Nordeste nesse jogo é decisivo. Para o Altos, uma situação de elenco mais descansado, na teoria, porque só tem o jogo o amistoso contra o Petrolina e tem a estreia dia 28 somente contra o Cametá. Como você prospecta esse Fortaleza por conta, além da situação de ter perdido o estadual, mas isso não entra em campo, mas pensando no Fortaleza em tentar fazer a história, como você bem está falando, chegar à semifinal da Champions League? O Fortaleza agora está na sequência já, né? Desde semana passada, quando jogou, fez o seu primeiro jogo na Sul-Americana, depois teve o Ceará e agora teve o Nacional ontem, né? E essa sequência se estende, né? São 3 jogos, agora, se eu não estou enganado, é sábado contra o São Paulo, na próxima quarta-feira contra o Cruzeiro e no sábado contra nós, né? E posteriormente depois contra o Boca Juniors, se eu não estou enganado. Então eles têm uma sequência muito forte, isso é um fato. Mas tem um detalhe que nós não podemos esquecer, viu, Miguel e Sidney? O Fortaleza tem 3 times, né? Ele tem 3 times, então. E 3 times com jogadores muito bem preparados, jogadores com capacidade técnica enorme, né? Então, por isso que, Flávio, tu vai assistir o jogo Fortaleza ontem? Eu vou assistir todo o jogo, que não sei qual time que vai colocar, né? Porque é verdade. Tem um elenco, tem um grupo de atletas muito forte. Mas nós acreditamos, sim. O Fortaleza ontem, ele conseguiu definir o jogo já com 15, 20 minutos de jogo, né? Agora, nessa sequência, nós vamos ver se esse time que jogou ontem vai ser mantido como titular, vai haver algumas variações, não só na escalação, mas em sentido tático também. Mas é um grande adversário e para todos nós aqui, né? A gente não pode ser demagogo, é o super favorito, é o Fortaleza. Chega como favorito para esse jogo do próximo sábado, dia 20, lá no Castelão, com certeza com apoio total da torcida do Leão, que vai comparecer. Professor, só puxando um pouquinho atrás em relação ao título de 2024, eu queria saber se teve um significado especial para o senhor esse título. Teve. Lógico que todo título tem seu brilho, né? Mas especial, porque no começo de setembro, no dia 6, no dia 7 de setembro, né?
na primeira reunião que nós tivemos com o nosso presidente, ele falou: Flávio, vamos acertar, eu quero lhe contratar, mas eu quero uma reformulação geral no grupo. Vai ficar 3 a 4 atletas, 2 da base, né, que era o Digão e o Ilano, mas o Vinícius goleiro, o Piauí, que às vezes eu posso esquecer de alguém. Então o número de atletas que permaneceriam era muito pequeno. Então a reformulação total. Ele acreditou, né, no, ele acreditou no meu trabalho, acreditou no meu, na minha visão e acreditou na minha honestidade, né, não só a minha também, como o Márcio Ferreira também, o nosso executivo, na nossa honestidade. Porque o que se vê no futebol hoje, Araújo e Sidney, é muitas equipes, mas isso é no Brasil total, né, não é só no Nordeste, que tem uma condição financeira boa, que na hora de formar um grupo não consegue formar porque há o desvio de foco. Eu vou trazer jogador tal, mas eu tenho que ganhar um percentual ali, né? Isso acontece, eu não vou citar nomes, né? Mas acontece muito. Então, ele, logicamente, agora em fevereiro eu completei 26 anos como treinador, correto? E se aparecer, ah, o Flávio não é treinador, o Flávio é entregador de camisa, eu tudo bem, mas eu sou honesto. E todo mundo sabe disso, né? Eu sou treinador, não sou treinador empresário. Quando eu indico um atleta para algum clube, é para o atleta desenvolver e ser um vencedor na vida, jamais é entrar atrás de ganhar comissão de ninguém. Correto? Então, agradeço muito ao presidente por ter confiado no meu profissionalismo e na minha honestidade. Ô professor, sobre essa honestidade, eu vou me referir agora à TV Santos Piauí, eu, Jota, Gilmar, e o Dinei de Pires e o Thaleson Luiz, às vezes nós somos bombardeados de críticas. Por quê? Porque, poxa, vamos lá, o Altos, o River e o Fluminense, onde estão os três que vão disputar daqui a pouquinho o Brasileirão da Série D? Todo mundo trabalhando, os clubes vão anunciar os jogadores que estão 3 meses parados. É bom observar, porque aí eu acho que já entra jogo de empresário, de gerente empresário, de técnico empresário, porque não tem cabimento. O Altos vem, de uma Copa do Nordeste, vem de uma Copa do Brasil, vem de um Campeonato Piauiense, e aí traz um jogador que está 3 meses parado. Eu estou dando Altos como exemplo, entendeu? Entendi. Eu acho que aí é o sinal, que é onde os nossos dirigentes, que dizem que são maduros, têm que ter mais cuidado, para tirar esse vício dos empresários, dos gerentes empresários e dos técnicos empresários. Senão não vai para lugar nenhum. Você disse tudo agora, sim. Você disse tudo. Eu não posso muito entrar no assunto, né? Mas, pô, a competição começa daqui a quantos dias? Começa daqui a 16 dias, né? 16. 16 dias. Aí eu vou trazer um cara, um atleta, o atleta é muito bom, então, mas está com 2 meses parado, está 3 meses parado. Com 10 dias de treino, infelizmente, ele vai sentir uma contusão muscular. É, então, aí o bicho pega, Jotinha. Aí complica mais. Aí complica mais, né? Com certeza. Falando agora desse jogo contra o Petrolina domingo, enfrentar uma equipe que vai também jogar a Série D do Campeonato Brasileiro. A importância de ver o time jogar e também ter a valência real de como você projeta a quarta divisão. É, nesse aspecto aí foi fundamental, né? Quando nós contactamos com o Petrolina contactou com a gente, porque o Petrolina é um time que ele conseguiu ali aliar experiência com juventude, jogador experiente como Alex Travassos, como o Davi Ceará, tem mais outros jogadores experientes com jogadores novos, né? E a gente tem uma base, né? Como vai ser os adversários da Série D, correto? Que o nosso grupo é um grupo muito difícil, a gente, logicamente, nós conhecemos o River, o Fluminense, eles também nos conhecem, o Maranhão, que já jogamos contra, é mais outro time, aí nós não jogamos contra. O Moto passou para uma reformulação. Enfim, é bom conhecer os adversários também. E aproveitando também, né, para receber a faixa de campeão, que é sempre importante. Eu falei, presidente, mas Flávio, será que entrega a faixa? Presidente, a minha faixa é entrega, eu quero receber, porque eu boto no meu, eu boto na minha parede, né? Fica para sempre, fico velhinho, mas fico olhando aqui aquela recordação que é excelente, né? E colocando também todos os jogadores para atuar, cada um time no primeiro tempo, um time no segundo tempo, para dar uma condição boa já praticamente há 2 semanas da estreia. Beleza, então, professor, deixa eu agradecer a sua participação aqui no nosso Esporte Antares. Lembrando que as nossas câmeras e os nossos microfones estarão sempre à sua disposição e à disposição da equipe do Altos, e mais uma vez parabéns pelo título. Ah, muito obrigado, fico feliz por ter vindo. Sidney Araújo é importante, né? Eu estava vendo lá fora ali, eu acho importante também essa divulgação que vocês dão a todas as competições do estado do Piauí. Eu estava vendo os melhores momentos de Altos e Piauí, depois de Comercial e Picos, né? Um grupo muito duro.
O Araújo falou para mim, classificam-se dois, né? Então, dois jogos muito disputados, dois jogos de 1-1. E é importante, né? Hoje eu vou ter uma reunião agora com o treinador do Sub-17, o Marcelo do Alves, para ver quem ele gostou do jogo de ontem. Porque a base é a base de tudo no futebol mundial, né? Uhum. Futebol mundial, futebol de base é fundamental. Então, o Alves também está se preparando aí na base com o nosso amigo treinador, o Marcelo. Beleza, então, Jota, você volta? Espero daqui a pouquinho no 2.2 na Rádio Antares e logo mais também com a cobertura do Sub-17. Show de bola, porque o Esporte Antares de hoje vai ficando por aqui. Um abraço a todos, valeu, tchau, tchau, galera!